Pessoal, boa tarde para vocês que não me conhecem. Aí eu sou o Alves do canal Alves Foto Drone. A gente está na pista aqui, ó, fazendo um voo bacana aqui com a galera. Aqui lá o Marquinho, aqui, ó. O Marquinho é fera, olha só, o Marquinho é fera. O Marquinho fez aí um. Colocou uns LEDs lá no meu Spark, ficou da hora, hein? Deixa eu ver, deixa eu mostrar para vocês aqui. Esse aqui é o Aminha aí, ó. Dá um alô pro canal aí, ó. Moçada, se inscreva aí, hein? Aí, ó. Esse aqui é o Wallace. O Wallace tá. O Wallace e o primo aí, ó. Nós estamos na fazendo uma cirurgia aqui no avião. Esse aqui é o primo aqui, ó. Aí, ó. O primo aí. Os avião aí. Deixa eu mostrar para vocês, pessoal. Ó o LED aqui, ó. Olha só que da hora aí, ó. Colocou os LEDs funcionando bacana. Depois eu vou mostrar para vocês aí. Deixa eu ver, deixa eu dar uma ligadinha para vocês ver. E... acabei de fazer um voo agora em FPV. Ver aqui. Morreu! Aí, ó. Tá vendo, pessoal? É. Bem bacana, né? Fica bem melhor. Qualquer coisa, alguém quiser alguma informação aí, só deixando um comentário aqui que eu explico direitinho. Então vamos lá. O objetivo desse vídeo aqui. O objetivo desse vídeo aqui é estar mostrando para vocês aqui, ó. A gente vai carregar aqui o Spark, duas baterias no carro do primo aqui. Aí, Agenor, vamos ver se vai ficar bacana. Vamos ver se vai estragar o carro do primo aqui, ó. O seu carro, o que que é? Um? Okay. O seu carro? Uno? O carro dele é um Uno. Um no pé e um no outro. Um no pé e no outro. Eu tava até pensando, o carro do Agenor qual que é? Um X-Sport. Eu tava até pensando no X-Sport, mas eu não vou comprar mais não. Eu vou comprar um Uno pra mim. Porque o X-Sport queima muita bateria, queima alarme, queima tudo quando coloca as coisas para carregar. Aí é complicado. Vamos colocar aqui pra gente ver, ó. Pode ligar pra ela aí. Ó, já tá carregando já, ó, ó, aí pessoal. Já tá carregando já, ó. Vou colocar aqui, deixar as baterias carregando. É, acho que eu vou comprar um, tá vendo? Olha lá. Já tá carregando já as duas aí, ó. Isso, olha lá, tá carregando já, ó. Ah, certinho, ela fica carregando. Vamos ver se o carro vai pegar fogo não, né? Porque do Genô queimou tudo, do Genô queimou alarme, queimou tudo. Tá ligado o som, ligado a luz de teto. Alarme, tudo não sabe. Não tem jeito não, aí não tem como, aí complica, né, Genô? E você tá aqui tá querendo brigar comigo, Genô? É complicado. Olha só, pessoal, que lugar bacana que a gente voa aí, ó. Olha só que da hora. Ó, a minha tranquila ali, ó. Esperando chegar uma cervejinha gelada aí. Aí. Eu vou testar agora, pessoal, o meu iPad, ele caiu, quebrou, mandei arrumar, não fica legal quando cai assim, trocar a tela. Trocar a tela, trocar o... como é que chama aquele negócio? A tela e aquela outra parte da tela ali, que esqueci como é que chama. Então, quando quebra assim, tem que passar pra frente e comprar outra. Eu comprei outra, agora tá bacana. Eu vou fazer um voo daqui a pouco pra vocês verem. Então, pessoal, vai curtindo o canal. Quero agradecer os 400 e quase 450 inscritos aí, ó. Quando chegar em 500 inscritos, a gente vai estar fazendo uma live aí, ó. Fazendo alguns sorteios pra vocês. Ok? E com 1.500 aí, ó, a gente vai sortear um drone pra galera aí, ó. Falou, pessoal? Vão ajudando, vão compartilhando os vídeos aí com os amigos, vão ajudando o canal aí, ó. Quem sabe você possa ser o ganhador desse tão sonhado, desse drone. É bacana, hein? A galera aí, todo mundo trabalhando aí, ó. Todo mundo montando aí as suas máquinas. Olha o Marquinhos aí, ó, todo mundo. Olha os tratores aí, pessoal. Loteamento aqui é da hora, hein? E atenção, você que é do loteamento aqui, Imperial, né? Loteamento Imperial, quem quiser dar uma olhadinha nos meus vídeos, só acessar meu canal aí, Alves Foto Drone. Vocês terão mais visão, assim, de como que estão lotes. Os lotes aqui são muito bonitos, ampla visão, local, assim, maravilhoso, quietinho, até muito quietinho.
né? Pode ficar tranquilo aí, um abraço para vocês, beijo no coração, curte o canal aí, Alves Foto Drone. Com essa imagem bonita aqui, ó, eu vou ficando por aqui. Abraço!